Roberto. Say thank you, Tristan. Olha o casaco. Casaco novo da Esther. Vira aqui, mostra o casaco. Olha que bonito o casaco. Isso. Casaco branco novo. Novinho o casaco, hein? Que bonito. Novinho, mãe. Tá bonito o casaco, Esther? Fala pro papai, pergunta lá. Tá bonito? Tá? Você gostou do casaco? Acelerada, moça.